Estamos em North Bay, uma cidadezinha onde está tendo uma reunião do pessoal de motocicleta a favor da... fazendo um fundraise para conseguir dinheiro para o prostate cancer, para ajudar quem tem esse problema e os futuros, né, que virão. Então, são os motociclistas aqui. Fizeram uma espécie uma passeata, né? Se reuniram e às 10 da manhã andaram aqui, né? Na North Bay. Pessoal que veio de Huntville, de todo lugar. Agora vou mostrar algumas motos aqui. Olha essa aqui. Olha o tamanho das motos. Olha essa aqui. Acabou de chegar. Olha o conforto dessa moto. Só falta falar. Olha só. Olha só. Essa é o que? Um... chama de Goldwyn. Eu não entendo nada de motocicleta. Conheço Honda, mas... essas aqui são todas diferentes. Olha só, verdadeiro computador ambulante. Eu vi tanta moto junto. Honda, né? Conhecida, né?